acho que a maturidade para trabalhar com dados depende de uma evolução, assim como a vida. Então também não adianta você querer ser adulto sem passar pela infância, pela adolescência. Trabalhar com dados segue na mesma lógica. Então um erro muito comum é as empresas já quererem ir para um estágio avançado sem galgar os primeiros degraus. Tá? Então a dica é... evitar acumular dados desnecessários. Isso tem custo de armazenamento, tem custo de ferramenta. Agora a gente vai ter legislação que vai impactar nisso. Então, tente mapear tudo que realmente vale a pena para o seu negócio agora e num período de tempo, seja um ano, 5 anos. Se vai ser útil, você vai ter informação de negócio que você consiga usar nesse período, armazene de uma forma que você consiga usar. Não basta só acumular. Senão você vira um acumulador de dados e não faz absolutamente nada com isso. Então é importante saber o porquê você vai usar o dado, como você vai usar o dado e como acionar o dado. Se você conseguir responder as perguntas dessas três frentes, você já consegue desenhar um fluxo para chegar a uma maturidade na gestão de dados.